Vamos bater palma, galera! Tira o pé do chão! Alguém sabe ir para a escola e pro trabalho na maior empolgação, tendo a certeza que Jesus é o dono do seu coração. É isso que eu tenho, é isso que eu vivo. Se você quer se não discutir o que eu te digo, entregue seu coração a Jesus, o Salvador. Ele tem um presente, algo diferente, coisas que o mundo não pode dar. Então levante suas mãos aos céus e diga: Jesus é minha vida, toma o teu lugar. Grita! Se eles soubessem, Deus, como é bom andar com o Senhor, conta segredos para ti, sem ter medo de alguém saber. E para a escola e pro trabalho, tendo a certeza que Jesus é o dono do seu coração. É isso que eu tenho, é isso que eu vivo. Se você quer ser Deus, escute o que eu te digo. Entregue seu coração a Jesus, o Salvador. Ele tem um presente, algo diferente, coisas que o mundo não pode dar. Então levante suas mãos aos céus e diga: Jesus é minha vida, toma o teu lugar. Rafael Alcei! Glória a Deus! É isso que eu tenho, é isso que eu vivo. Se você quer ser Deus, escute o que eu te digo. Entregue seu coração a Jesus, o Salvador. Ele tem um presente, algo diferente, coisas que o mundo não pode.